Fala, cara, eu estou aqui, canal, desse vídeo. E hoje vou que dar pra vocês esse jogo. É muito da hora esse jogo, entendeu? E que chama que esse jogo? Colônia contra-atacar. É o nome disso. Então, esse jogo é do Brasil, né? E o seu Wilson. E via seu burro, burro demais, né? Jogar. E eu desliguei a televisão e vamos à abertura do jogo. Aqui. E tem o Pikachu com C. Né? Vamos nessa. Eu queria saber o que é o uma touquinha e chapéu necessário. É muito caro. Tem que custar todo o dinheiro do cartão, moedas, né? Vamos jogar. Sique saque. Eu não sei que é o nome disso. Esse é o mapa. A música é boa. Ouve essa música. Eita, caiu. Esses bichos de videogames. É, o bicho aqui é só o medonho do mal. Nossa, eu morro assim? Vou comer o patatinha do McDonald's? Não. Wilson Donald. Isso mesmo. Passei. Não dá pra pegar uma caixa. Eu já joguei. Essa fase. Aí tudo inteiro não, do final. Desci, desci. Box de possível. Consegui pular. Eita, prontinho. Eita, cuidado. Esse aí dá perigoso, hein? E que se eu pegar o box. Peguei box. Eu caí e te morro. Boa. Agora tá boa do meio. Não tá passar aqui. É muito difícil essa passa. É que passar. É que ganhar o poder especial do chapéu dele. E 3, 2, 1. Aê,
esse medronho. E eu vou passar aqui. Esse comida é bom, hein? Tem que ganhar uma comida especial que os lanches. Eu começo tudo de novo esse lugar. Porém. Epa! Opa! Eu passei, quase não perdi. Passe, é um lado de passe. Olha o que ele faz. Aperta o botão desse daqui, é tiro. Tava a ver esse baú, esse som do passe do jogo do PlayStation 1. Pou. Esse aí não dá tirar esse bicho não. Só pula assim, ó. Ele não vai tirar. Só que cuidado que é perigoso esse bicho. Ai, eu já atendi os bichinhos voadores. Eu gosto de banana, mas não gosto de maçã. Ai, perdi sem querer. Agora, como que eu vou passar aqui? Ai, todo mundo não gosta de saber fazer isso. Ah, já volto. Pronto. Eu consegui pegar essa caixa. Eu morri uma vida. É prova e vida. É que morri que eu fui. Entrei do pés. Psh, cuidado com o pé igual os pinhos. Ah, é que vai ser com assim. Cuidado. Esse demônio. Esse demônio. Esse jogo, minigame do mal. É que eu vou ganhar banana aqui. Ganhei uma banana. Espera aí. Sobe. Pula. Desce. Sobe. E aí. Desce. E sobe. Aí, eu não comecei ainda, eu quero ver coisa embaixo. Ai, comecei esse de começo. Vai. Não, eu só quero ver esse daqui. Uma pista. Eu sei que é uma pista aqui. Eu quero ver, eu vou ganhar coisa de especial de poder. Não. Consegui passar isso. Quase não perdi nada. Essa coisa que passa tudo de novo. E eu já ganhei saída. E agora ganhamos. Parabéns. Muito demais. O seu Wilson apareceu no meu canal. É, ele vai assistir meus vídeos só. Mas faltou uma caixa do box. Mas não tinha nada que pegar na parte do poder especial. Isso aí, eu vou ver uma coisa que tem minigame. Ó. Tem aqui lugares, tem, você pode escolher assim. Tem um lugar, tem o super. Eu não sei o que é o nome disso. Tem esse, tem lugares, tem o igual os youtubers. Você pode apertar
Segundo o dedo, do meio do baixo. O do Mickey. Não é só reais. Ele não gosta disso. Ele é muito difícil. Ó. É o Superman 64. Morri. Eu não entendi o que ele fez. E morri. Não, eu não vou fazer comentário pra vocês. Então, eu vou no outro nível. Pronto. Eu cheguei no lugar, está aqui. É outro da nível. Treino de tiro. Que isso, esse lugar? Morri. E matei esse bicho. Matei. Foi. Ai, morri. E tira esse botão. É assim. Opa. Ah, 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 ah. Cuidado, tem uma abelha seguida. Matei uma abelha. Olha esse bicho aqui, ó. Eu já matei. Consegui passar. Matei! Ganhei um hambúrguer. E agora, batatinha, ganhei. Cuidado das abelhas, hein? Nossa, chato essa abelha, hein? Já matei. Esse pinhanha sem. Já matei. Eu ganhei massa. Eu ganhei box de vida do jogo do Super Nintendo. Ou melhor, o videogame. Cuidado. A matia. Aí. E. E que ganhar o poder. Como que eu vou passar assim? Ai, cuidado, hein? É muito perigoso. Agora dá. Ganhei uma burger. Uma maçã, eu não sei. Não, eu esqueci que tem uma burger ou uma maçã, eu não sei. Só que eu ver o YouTube meu vídeo. Uma cobra. Espera aí, eu vou ver isso.
Alfoqueira, alfoqueira é muito quente, é mais queima ela sente. Cuidado, é muito perigoso. O que tá fazendo? Não pode, não, que pode custar, não. É, eu falei, ele tá falando assim, e que é muito perigoso. E matei um mosquito, matei uma abelha. Esses mosquitos, hein? Matei esses mosquitos. Vou ganhar uma coisa. E um lendário de ouro, mas de todos, raro de todos. Não é comum. Caraca, velho. Uma caraca, velho. Vou estar esse começo. Não morri. Esqueceu? Hamburger. E agora? O que que faltar tudo no mapa? Ah, deixa para lá. Eu vou ganhar meu poder especial. Eu vou gravar o vídeo de hoje, amanhã, de ser. Esse mosquito é o ouro. O poder de mosquito especial. Esse bichinho é do mal. Perdi mal era. Nossa, é muito bicho assim. Vou passar assim. Ai, que ódio. Isso aí. Primeiro vou passar aqui. Ah, esqueci. Peguei um box combustível. Esqueci uma ponte, né? Espera aí. Eu consigo assim, hein? Ai, pode pular, cara. Esse aí é muito chato pra ser isso. Não dá pra passar. Peguei a banana. Matei esse bicho. Yeah. Espera aí. Eu vou pensar nesse lugar. Ai, esse bicho é ótimo, hein? Esse sapo é o criativo. Sapo. Peguei três.
Mas eu não peguei essa caixa de box. Entendeu? Cuidado, é muito perigoso. Matei. Que tem uma placa, cuidado assim. Não tem nada, cuidado. Sua. O moto. Eu sou rápido, esse moqueiro. É bom esse moto. Ainda mata todo sim, né? Ai, não peguei uma vida. Ué? É, eu fiz muito isso. Aconteceu? Eu já morri. Aconteceu? Cuidado essa coisa, né? A parede. Eu tô nadando. Eu tô andando nessa água, não dá tirar, só pula assim. O portal. Esse é uma cobra, hein? Não para nunca. Ai, perdi. Ele vai voltar. Voltou. Isso aí. Ai, não solta. Puei. Não. Agora puei. Uma saída. E pronto. Parabéns. Pegamos moedas. Passando de nível. Então, cara, inscreva meu canal. Deixe o sininho e deixe o like de vocês. Inscreva-se no canal e tchau!